achei muito importante esse projeto para desenvolver. E Sara quer que o projeto continue. Que é importante para os alunos. Tenha mais vezes para eles. Eu achei interessante esse trabalho que eles realizaram na quadra, até pela questão de que agora eles vão sentir um pouquinho o dono, né? Eles vão ver que o que está feito aqui de bonito foram eles que fizeram. Então, com certeza, eles não vão destruir e vão impedir que outros destruam, né?